programa de hoje, gravado aqui na Pizzaria Milano, na rua Bocaiúva, centro de Florianópolis, vamos conhecer duas concepções invernais para casa. Uma lasanha feita pelas mãos de Grazi Fraschini e uma pizza campanhola feita pelo mestre Paulino Buca. E nas expedições de sabor, vamos começar a subir o Alto Adige. Nosso destino será o Trento. Por isso, deguste esse programa sem moderação. Salute la mia amica Grace. A te. É brindare com um boníssimo vinho rosso, importado para o Brasil pela Domino, braço internacional da Casa Valduga. E esse é um Cabernet Sauvignon, Gran Reserva da vinha Ventisqueiro, do Vale do Maipo, no Chile. Tem um corte de 85% da uva Cabernet Sauvignon, com 15% da uva Shiraz. Tem esses aromas expressivos de frutas vermelhas e negras, caramelo, tabaco e chocolate, que eu acredito que vai harmonizar muito bem depois com aquela lasanha com ragu. Grace, nós temos falado muito Sim. da cultura italiana, estamos quase finalizando as expedições pelo norte da Itália, e eu queria que você falasse, justamente nativa de Milano, da importância de se manter as características gastronômicas da alimentação italiana, que no Brasil, às vezes, a gente entende um pouco errado, porque a gente apenas tem a memória do que os colonos italianos fizeram. Verdade. Queria que você falasse um pouco disso, das suas experiências culinárias. Allora, na minha experiência culinária... A minha experiência culinária, e depois destes quase 3 anos aqui no Brasil, é verdade o que você falou, que os restaurantes tentam expressar esta grande cozinha que é a nossa cozinha italiana. Apenas vejo que usam muitos ingredientes que não o que se usam normalmente na Itália. É necessário, é claro, importar alguns desses gêneros, se a proposta é fazer realmente algo tradicionalmente italiano. Ecco perché noi verdadeiri italiani facciamo fatica ad accettare. Nós, verdadeiros italianos, gostamos de sentir o que é autêntico. E às vezes temos que buscar produtos oriundos da nossa Itália para fazer algumas das nossas especialidades aqui no restaurante Pizzeria Milano. Com pratos verdadeiramente típicos italianos. Como esta lasanha, que é muito apreciada aqui no Brasil, gostam muito da carne, do ragu de carne, do molho à bolonhesa e com o verdadeiro creme bechamel, feito de uma maneira própria, à mão, com farinha, leite e, sobretudo, com toques de noz moscada, que por aqui não é muito apreciado. Mas é fantástico poder criar com um creme assim, principalmente no momento do seu lento cozimento. Fantástico para criar esta crema próprio saporosa no momento da cottura. E outra coisa que no Brasil a gente às vezes imagina ou lembra que é errado é que o italiano come muitas coisas ao mesmo tempo e não é verdade, porque o que existe é um equilíbrio entre o que vai se comer. Por exemplo, temos o antipasto com verduras, Sim. coisas leves, Sim. depois a massa da e massa. Depois um prato mais substancioso. Sim. Ou seja, tem uma ordem lógica para que a comida não pese e não apenas comer tudo junto. É isso. É vero. Noi italiani amiamo É verdade. Nós italianos temos uma alimentação por sequência para apreciar os pratos com mais tranquilidade, nunca um prato único. Uma salada com uma lasanha junto não pode ser. Agora, primeiro a salada para preparar o nosso estômago.
estômago, limpá-lo, para saborear depois a lasanha. Ou também, como é bastante apropriado, depois de o estômago limpar um pouco, para prosseguir com um outro prato de carne ou de peixe. Nós gostamos de comer tudo em sequência. Primeiro o antipasto, depois o primeiro prato, o segundo. Geralmente, isto acontece sempre num evento, num casamento, num aniversário. É difícil fazer isso todo dia, habitualmente. Mas no encontro com amigos, aí sim, com um prato, depois um doce, ou depois um outro prato e depois aí sim o doce. Prato com tudo misturado, servido de uma vez só, não é bom, porque as pessoas não querem comer tudo de uma só vez. E no Brasil a gente está se acostumando muito mal, porque tem pessoas que comem todo dia num buffet e comem tudo muito misturado, e que às vezes isso tem que ser evitado, ou seja, variar o tipo de comida. Bem, vamos então finalizar a nossa lasanha? Facciamo l'ultimo brinde. Mais um tintim. Così faccio meglio. Então vamos conhecer a confecção desta lasanha com ragù de carne. Vamos lá. Bom, agora vamos ao melhor, que é a prova desta maravilhosa lasanha com ragù de carne. É piena, corposa. Molto. E se abbina bene a um vino lieve. Ideal para o inverno. Encantador, realmente, o conjunto. Parabéns, ecco, questi sono i piatti che noi offriamo. Sembrano unici, ma poi sono completi, eh? Claro, um prato sugestão para comer único e depois pode-se comer uma outra sugestão da casa. Bravíssimo, Grace. Sucesso para Milano, com a nova casa agora na subida do Morro da Lagoa. Não posso deixar de agradecer aqui a Termas do Tabuleiro Residence Resort Spa, a sua fonte natural de bem-estar. E você fique ligado que vem mais assunto interessante hoje gravando na Pizzaria Milano, aqui na Rua Bocaiúva. Temos uma sugestão de pizza de inverno pelas mãos do Paulino Buca. Fique ligado! Que delícia com esta lasanha!